Resenha Santista. Oferecimento Andy Futebol. Bumberti. Bom dia, senhoras e senhores, eu sou Felipe Noronha, este é o Resenha Santista desta... Que dia é hoje? Terça-feira, nem sei que dia é hoje, 12 de março. Ah, o Santos jogará na Vila às quartas de final do Paulista, jogará domingo e jogará à noite. Este é o assunto principal deste programa, também debateremos algumas falas de Carilli e muitas interações que vocês nos mandaram, além de uma matéria muito divertida que fizemos no último sábado. Para isso, Gabriela Abrino e Eduardo Jardim estão aqui ao meu lado, sempre na... ontem, ontem no chat, falaram que eu era professor de português que dá bronca nos alunos. Que estão sempre aqui trocando uma ideia enquanto eu apresento o programa e confundem o dia para mim. Bom dia, tô brincando. Bom dia! Que é isso, professor de português? O que é, gente? Aqui a gente é parça, aqui a gente pode chamar a atenção do outro na brincadeira. Que é isso? Mas bom dia aos amigos que estamos assistindo. Terça-feira, dia de arrastado, né? Aquele dia que, ai, será que a gente precisaria viver essa terça-feira? Mas necessária, Não. também concordo, mas necessária. Então, estamos aqui para entregar um programa para vocês. Olha que coisa bonita. Então, bom dia, interajam no chat, por favor. Ó, super Superchat aberto sempre para você dar o destaque no assunto que você quer, para gente comentar sobre, ou um recado que você quer dar, um abraço que você quer pedir. Super chat está aí para estar atendendo a vocês. E muito bom dia do... Que tá animado, gente. O Edu hoje tá com a energia de nós todos aqui. É? <laughs> tá bom, então. Bom dia, Gabi. Bom Saiu dia felizão não. do futebol ontem. Foi embora do nada. Pô, já, já, fui, já fui zoado duas vezes. Já, por Crucificado pelos parceiros de programa. Incrível. Vocês tomam muita bronca de professor de português, vocês? Eu tomam de matemática e de física? Não, a minha, de é minha Matemática, sem dúvida. Então, eu já eu... demiti uma professora de português, mas essa eu não isso. posso contar mais. Noronha. É. Ela tá bem... Não sei, faz, eu estudei faz 19 anos, sabe? sei lá. Quando você se aposentou, provavelmente? Sei lá. Sabe sabe que que você sabe, viva, que, você viva, sabe claro. que ela tá no chat com o fake falando que é, é profissional de português. Pô, se ela tá, conta a história pro pessoal que eu não posso contar. Eu não agredi ninguém antes que pensem isso, pelo amor de Deus. isso. Continue o seu bom dia. <laughs> Ai, ai, tempo de escola era bom, né? Oh, saudade. Eu não tenho não, meu Deus. Só de ir para a escola mesmo, de, de, de estudar em si não. Mas tem que estudar, tem que estudar. Estudem, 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 é importante. Vamos falar bastante sobre as quartas de final, né? Esse é um pequeno alvoroço que causou no, no torcedor santista, muita gente não gostou do horário. É, algumas pessoas até gostaram também. Eu, eu vou até comentar. Eu depois. adorei mas é, não, Depois então, eu explico porquê. Mas então, aí depois eu também explico. Até foi um. um eu recebi uma mensagem ontem é, falando porque gostou, enfim. E e é isso. E é isso. Falar sobre a multa, o Carilli lá no, no programa da concorrência. Será que vai zicar? Sim. Nossa, Será que vai zicar? Você deu com medo disso, né? A quantidade Enfim. de mensagens que falaram. Tira o cara, ele daí. Esse programa vai zicar de novo. Vocês lembram do Madison? Do, do Jean Lucas. Do Jean -Lu... Nossa. É, Depois tá. que o Jean Lucas pisou lá o Santos. <laughs> Meu Deus. Tá. Ai, ai. Bom, vamos começar com a notícia principal da última segunda-feira. O Santos vai jogar domingo, 8h15 da noite, contra a Portuguesa pelas quartas de final. Do Campeonato Paulista, pode colocar na tela, Matheus. Temos aí a tabela com os quatro jogos. Quem abre as quartas é o Palmeiras, que pega a Ponte Preta em Barueri, quatro horas de sábado. No domingo, 6 horas de sábado, 4 horas, Bragantino e Inter de Limeira no domingo. Também no domingo, 6 horas, o horário da TV Aberta, São Paulo e Novo Horizontino. E aí, às oito e quinze, Santos e Portuguesa. Quer falar das transmissões também pro pessoal? Vamos falar das transmissões. Ah, tá. Só pra. Não, quer falar? Pode falar. Não, é só pra te lembrar, pra, Sim. pro pessoal ficar sabendo. Não, Palmeiras e Ponte Preta é o jogo da Kazé TV. Isso. Bragantino e Inter também na Kazé TV. E no Paulistão Play. São Paulo e Novo Horizontino foi o jogo escolhido pela Record, que tem o primeiro, a primeira escolha, a primeira né? primeira preferência. primeira né? preferência. Escolhe no horário dela, seis horas. Escolheu o jogo de São Paulo, acredito por ser o mais disputado, teoricamente. É. E o Santos teve a terceira escolha, né? A portuguesa... O Palmeiras foi o segundo escolhido pela Casé, o Santos foi escolhido pela TNT, detentora da terceira escolha, e a TNT optou pelo horário das 8h15 da noite de domingo, que é um horário em que ninguém está jogando bola no mundo, então todo mundo que quer assistir a um futebolzinho, vai ligar na TNT. Essa é a ideia do canal. Aí Não, você foi... pode argumentar que Bragantino e Inter de Limeira vão jogar domingo às 4 mas foi a sobra e vai ter concorrência do Campeonato Carioca, é. vai passar na Casé, ok... Mas é, tem como Esse é o jogo que né? sobra, né? Vou é o jogo falar, que é, sobra. é o jogo do Paulistão Play, é, eu vi que o, até o Paulistão Play vai, passar, né? Mas... Ah, a Kazé TV escolheu o Bragantino antes do Santos. Não, esse é o jogo que sobrou. Isso. E aí como sobra, colocam na Cazé TV, no Paulistão Play, enfim, para quem não quiser ver o Cariocão, ou sei lá, um jogo do inglês, eu não sei se tem jogo do inglês nesse horário, vê lá Bragantino e Inter de Limeira. O jogo do Santos, quem quiser ver um futebol, vai ver o jogo do Santos. Essa é a explicação meio por cima do jardim, mas é. inevitavelmente rolou um debate sobre é, não, é só para até explicar. Muita gente falando, ah, o Santos teve a segunda melhor campanha, tem que exigir. O Santos não pode exigir nada, nem o Palmeiras, que teve a primeira, não. É, até porque, se, por exemplo, se fosse o Palmeiras exigir, o Palmeiras gostaria de domingo à tarde, que teria certeza. mais um dia de preparação. Com certeza. É, não, tem, não tem mesmo e como o um clube mais, escolher. Se fosse o São manda. Paulo. Seria domingo 4 horas. Ninguém quer jogar depois das quatro é, no domingo, né? Então é quem que escolhe é a TV mesmo. Não é o, o clube, não importa a campanha. Você falou só que não tem futebol domingo à noite. Até tem, mas eu acho que é, eles vão concorrer ali, que é quem? o Campeonato Argentino na ESPN. Ah. C passa claro. Por esse horário, Qual cara. o jogo? É Talheres ah, eu e Belgrano? Sei. domingo teve Boca e Racing, pô. Se teve Boca e Racing, não vai ter um jogo bom. Você assim. não viu o gol do nosso quase lateral? Eu vi o Cavani perdendo um gol. Perdeu hum. um gol Um gol foi. É o Blondel nosso... fez um o gol. O nosso quase lateral Lucas Blondel meteu um golaço. Mas, é mas é uma concorrência. Que é, honestamente é com todo mano. respeito ao SPN irrelevante. Não é uma concorrência é. de pô, torcedor é só quem gosta um de assistir. É mesmo. o viciado. O torcedor quer ver um futebol rival, torcer contra o rival zicar. não tem concorrência. Não, não, é lógico. Vai ser só na TNT. E aí, é a transmissão, o horário é, é ruim para a maioria mesmo, isso Sim. eu entendo. É que assim, a gente tá pensando na maioria que vai ao estádio. Sim. Uhum. É ruim para quem vai ao estádio, ou quem não vai, porque acaba sendo ruim. Mas para TV, e a TV pensa em quem tá no sofazinho, uhum. a TV pensa em quem tá no barzinho, a TV está andando, no português, claro, para quem está no estádio, gente. Não tô falando que isso é certo, eu tô falando que é o que acontece. A TV, que é a audiência de quem está no sofá. Quem está no sofá está em casa. Se está em casa, não precisa correr, subir a serra, né? a Serra do Mar, de volta para São Paulo, é. mais 10 horas da noite. Essa é a realidade. É, então, é, é por isso que dá para entender. Mas só falando, eu recebi uma mensagem ontem. De um... Ah, o que gostou, né? É, o, o cara falando, ah, eu trabalho até as, acho que é até as 7 no domingo, ele falou, 6h30, sei é. lá, alguma coisa assim. Eu vou conseguir no jogo tranquilo. Legal. Mas, Ele é tipo, aí é muito né tem experiência que falar. pessoal, é o que eu né? Eu sempre então... falo: a experiência pessoal não dita a escolha da TV, é a escolha do clube. Todo mundo é. tem uma, uma experiência pessoal. Quem mora, sei lá, vamos inventar uma cidade aqui. Não, eu não inventar, chutar uma cidade. Carapicuíba. Não vai chegar em Santos cedo. E vai demorar para chegar em casa depois. Mas chegaria rápido em Barueri, chegaria rápido no Morumbi. Quem mora em Santos. Teria dificuldades para chegar de Itaquera. Lembra quando a gente foi para Itaquera no passado e voltou mais de uma da manhã para Santos? Uhum. Teria dificuldade, mas a vila é rápido. Claro que tem muito torcedor do Santos longe. O Santos tem uma experiência diferente porque tem sua torcida bastante espalhada. Mas, cada um tem sua própria experiência. Para mim, por exemplo, é perfeito. Eu não tô comemorando por isso, estou dando um exemplo e vou me usar até para não ofender ninguém. Como eu falei aqui ontem, é, eu namoro alguém que mora em Taboão da Serra, que é longe para caramba. Eu posso ir na sexta passo o sábado, volto no domingo cedo e vou pro jogo. Se é no sábado, eu não vou sexta-feira, aí volto no sábado, volto no domingo. Meu namoro vai pro saco. Você se namora há 10 anos, as coisas não quebram, eu que é a menos tempo, quebra. Domingo é perfeito para mim. Então cada um tem sua experiência pessoal, né? Gabriel? Sim. Ah, mas eu acho que assim, agrada, foi o que a gente conversou, agrada quem tava no sofá, quem não vai conseguir assistir ao jogo no estádio. É ruim, eu concordo, o horário para quem vem, porque para voltar, principalmente para quem é de São Paulo e tudo mais, para voltar é sempre muito chato, né? Um horário muito ruim, porque tem que acordar cedo no dia seguinte, trabalhar, segunda-feira... Até pra gente mesmo, A gente Até... sai da vila... Ah, né? é. tem... Eu a tô pensando na da... chegada, a é. Da saída é horrorosa. A gente sai da vila meia-noite e é. pouca pra estar tá aqui eu também, oito ia... horas da manhã. Eu Exato. ia falar isso, a gente acaba o jogo a gente ainda trabalha mais umas duas horas, três horas lá, então a gente vai sair tarde de lá também. Então não é o melhor horário do mundo, mas assim... Foi o que o Noruega falou. A TV não pensa em quem vai pro estádio, amigos. É uma pena falar isso, mas é verdade. Então, desejo muita força a quem vem. Espero que a gente assista pelo menos um jogo muito gostoso, competitivo, um Santos 100%, né? Porque teremos força máxima, pelo que parece, por aí. Segundo o que o Santos divulgou em nota oficial, teremos Juliana aí na reta final. Então, vamos criar essa expectativa juntos. Mas esperamos pelo menos que a gente assista uma pelada boa. Porque o horário não vai ajudar, mas tomara que a vila esteja com aquela sensação gostosa, aquela atmosfera... A, aquela atmosfera fervorosa, muito bem lembrado. Então vamos torcer por isso, mas realmente o horário não é muito bom, não. Quem É bem isolado, quem está por aqui, em Santos e tudo mais, tem mais facilidade, mas quem vem de fora, claro. de São Paulo, se lasca um pouco. Agora, tem um outro ponto, eu vi muita gente comentando, principalmente no Instagram do Santos, eu não sigo, é... não vejo outras vezes, tipo, o Facebook, eu não sei o que acontece por lá. É, mas eu vi no Instagram muita gente comentando: pô, mas o Santos não tem força de bastidores, o Santos não poderia ter brigado, o Santos não poderia ter pedido não. um outro horário. Daqui a pouco a gente até coloca a nota oficial para ilustrar isso. É, inclusive, se quiser, Matheus, pode já colocar a nota oficial dividindo a tela aqui. O Santos explicou que quis jogar em Itaquera, pediu pra jogar em Itaquera e a TV falou: não, não dá. E a Polícia e a Federação falaram: São Paulo e Palmeiras tem seus estádios em São Paulo. A vantagem é jogar, se você passou em primeiro, na sua casa. Casa do Santos é em Santos, então a preferência de jogar em São Paulo acho é de quem tem estádio lá. Matheus, a tela? Não tem a tela? Não, tá oficial? Pode colocar dividida, por favor. É. E aí tem uma questão. Eu estou sendo ignorado pelo Matheus, eu tô triste. Tem uma questão. Não, o Matheus, está bem Matheus, ali, Matheus, tá tá travado. Tá... Mas se puder, dar uma respirada é, é só, mais só um forte. Olho, não vai acontecer a tela. Obrigado, Respira mais né? forte para a Porque eu acho estranho que ele estava travado, assim, bem. Matheus, bem Matheus bem não está bem imóvel. hoje. Está encapuzado ali, né? Está com frio. Que, que momento. Terça-feira, né? Ah, eu falei, foi, ninguém, pô, quer, ninguém mas quer ler, mas ler a TV. Não, não precisa ler, é só pra ilustrar, por isso que eu falei até pra dividir a tela. Pode deixar a gente Isso, maravilha. É, o Santos explicou que tentou jogar em Itaquera, queria jogar em Itaquera, mas por força da TV. É, a TV escolheu esse horário, o Santos aceitou. Mas por que, que o Santos não tem força nos bastidores, Edu? Pelo motivo que o São Paulo não tem, o Palmeiras não tem, o Corinthians não teria e nenhum dos outros times tem dinheiro na conta. Quem paga é a TV. E sabe quanto o Santos levou? Por mais que 75% ah, aí, já tinha, tenha sido a gente passado? Ah, esse é que eu ia falar, né? São 40 milhões de direitos de transmissão do Paulista por clube grande. É o Deus Santos é grande. embolsa 40 milhões só por ter os seus jogos transmitidos no Paulista. Com 40 milhões o contrato, você não briga com a TV. Não briga, e ainda mais que o bonitão lá anterior, né? o, o presidente seu presidente adiantou. O Ricardinho falaria isso. É adiantou né pegou adiantar essa, essa cota aí ou pelo menos grande parte dela né a maior parte aliás e, e é assim é basicamente isso é, os clubes não vão brigar com as TVs e nem com a federação porque a federação também embolsou muito nisso e aí é tudo uma bola de neve né? é tudo não, não vai infelizmente não vai acontecer a gente sabe enquanto aí entra a questão da que o pessoal tanto fala da libra da liga forte não sei o quê enquanto não tiver isso não adianta não vai ter como peitar é, o, o dinheiro da, das transmissões é o que e com todo o respeito com a liga também não porque já assinaram com a globo é, então, lá então é porque fechado. é porque em teoria você teria um negócio mais forte para brigar mas mesmo assim também nem assim consegue se juntar então, a todos os clubes exato, assinarem exato. então enfim e a grande parte das receitas dos clubes vocês sabem vem da, dos direitos de tv é, Sim. A grande parte da, da é, renda a maioria atual, a então. maior parte então enfim, infelizmente é, é assim mesmo. É, também não acho o melhor horário, mas fazer o quê, né? Paciência. 40 milhões na conta, a gente se vende, né, Cara, por não? muito é. menos, eu acho que a gente se vende. <laughs> parece se ser. menos, a gente conversa. Mas é esse o ponto. Eu acho que a força de bastidor nem é levada em consideração nessas horas, eu entendo quem pensa dessa forma, né? Porque parece que é fácil. Parece que <laughs> mas... se rende, né? Porque parece Nossa. uma coisa simples, mas não é porque a TV acaba comandando essa parte, sendo só abaixa a cabeça e fala, tá. Então, e o Palmeiras, que do todos os outros, sim, todos os outros falo do Santos, porque a gente tá falando de Santos. É. Mas todos os outros clubes também, porque realmente a TV é quem comanda, quem manda, quem passa para você falar, ó, essas são as opções. Obrigado. É isso aqui que você vai jogar. Fechou então. E é isso, o Santos não tem como debater, não tem como criar algum tipo de situação para falar não, mas eu posso jogar tal horário em tal dia. Não, então me agrade é assim assim, assado é isso aqui que eu tenho para te oferecer só. Então é. É isso, brigadeira. É igual aquela famosa ver, entrevista né? do Alex, né? Ah, o Alex Cabeção 86. Ah, é... O jogo só começa depois do último beijo da novela, na quarta-feira. Exatamente, né? então... exatamente. Até tem mudado um pouco disso até Tem, tem... puxou um pouquinho mais. Mas, né? a é que no geral, é Levou pra cima de novo, né? Era 9 6, agora já era 9 é, é. Cinco minutinhos faz diferença, principalmente pra quem vai correr pra pegar metrô ou transporte público Meu depois. Deus, é. Enfim. Poderia ter sido segunda-feira, mas segunda-feira o Santos perderia o Otério e Rincon, por exemplo. Então, eu ia então... até falar isso. O domingo ficou ah, até ok podia, por isso. Podia ter pedido o vídeo do Bruno Lima emprestado pra isso, né? Certamente ele cederia. Não, mas o pessoal. É, foi lá no, o Galo o Lima, falou, no né? Twitter, o Galo. O Galo explicou é, ou se você quiser ver no Twitter do Bruno Lima, tá lá. O Galo fala sobre isso. Ou, né? que ou no canal Jogo Falando, que eu vi o vídeo lá hoje. Ah, eu pedi pra ele pausar, obviamente. <laughs> ele, O Galo falou, né, pro Bruno ontem e pra outros, que segunda-feira seria ruim porque perderia o Otério e Rincon. É, que foram convocados para a seleção venezuelana, né? E aí vale até relembrar, a semifinal é só depois da data FIFA, então Isso. ainda vai ter uma semana e meia, Isso. uma semana e meia, né? Uma Parada aí, quase duas. Até acontecer o jogo de novo. No caso do Santos, se passar, pelo amor claro, de Deus, óbvio, ninguém está zombando né? a portuguesa. Porque outro dia, eu, domingo, né? Eu publiquei um vídeo explicando. As vantagens do Santos. Caso passasse um torcedor português portuguesa. Eu fui falar que eu estava sendo soberbo, sendo que eu falei 37 vezes no vídeo. Sei passar, sem passar, com todo respeito à portuguesa. Calma, gente, ninguém tá brigando, tá bom? E, inclusive, o presidente da portuguesa. Sempre... Ah, é, o presidente da portuguesa reclamou que o Santos vai jogar na vila. Ô, amiga, faz mais pontos. Brincadeira. Né? Faz amor. mais. Joga bola, ganha jogos. Não A gente vai do, ter que, de, que viajar. Do... É, ué, é, você não teve vantagem do mano, é justamente cara faz <laughs> 10 pontos no campeonato, então. tem time com 21 eliminado e vai reclamar. O campeonato, tá bom. assim. Vamos lá, é, esse bloco vai ficar longo e eu não quero saber. Café Colute, eu vou aproveitar, sabe o quê? Para pegar mais cafezinho Colute? Os próximos minutos, porque eu e Eduardo Jardim, com uma ajuda especial que vocês vão descobrir no fim da matéria, gravamos uma reportagem divertida. Teve um problema técnico, graças à falta de tecnologia, mas o Matheus editou aqui bonitinha a matéria. É, a famosa chuva. É, mas o Matheus editou bonitinho e ficou bem legal a matéria. Perguntando aos torcedores na porta da vila no último sábado, que não foi anteontem, já faz três dias, só para lembrar ontem o drama de vocês. É, que jogadores entre os contratados foram mal? o médio. Ou foram bem, a gente coloca na tela e vai direto pro intervalo, daqui a pouco a gente volta aqui. Fala pessoal do Resenha, estamos na porta da Vila Belmiro, um pouco antes de Santos Inter de Limeira, e trouxemos uma brincadeira para fazer. Ah lá, aquele programa da concorrente. Separamos três tabelas aqui, três prateleiras péssima ideia, mais ou menos, e deu muito certo. E os 14 jogadores contratados, quase todos entraram em campo, um já foi embora e o Brasão não conta, serão divididos pelo torcedor. Aqui nessas prateleiras. Quem será que deu muito certo pro povo? Quem será que deu errado? Quem será que não conquistou tanto assim, mas também não sofre tanta corneta? Vamos descobrir. Eu aqui no microfone, Eduardo Jardim, aqui nos filmando. Estamos aqui com o casal Ivana e Diógenes. Eles vão escolher um dos jogadores contratados pelo Santos esse ano, menos o Brasão, que não conta, e colocar aqui como ele foi no Paulista. Foi uma péssima ideia a contratação? Foi mais ou menos? Ou foi, foi que deu muito certo? Que jogador vocês querem comentar? Melhor ele comentar. Comenta. O Rainer. Então o Rainer foi péssima ideia, mais ou menos, ou deu muito certo no Santos até aqui? Eu gostei, eu gostei do Rainer. Até agora eu tô gostando. Escreve o nome dele ali, É com H, né? Eu vou só letrar porque o nome é difícil. H-A-Y-N-E-R. Perfeito. Ivana, você gostou dele, por quê? Ah, eu acho que ele tá, até agora, ele tá cumprindo o papel dele. Diogenes gostou também? Ah, eu queria ir no mais ou menos, pode ir, mas eu tenho que ir com ela, né? Não, porque você é o marido, então você <laughs> obedece, você vai aceitar que dá muito certo. <laughs> Legal, então eu vou no muito certo. Então tá bom, obrigado ao casal Ivana de Diógis, vamos para os próximos. Segundo torcedor que vai colocar o nome na nossa tabela aqui é o Lucas, tudo certinho? Tudo na paz. Quem você escolhe? Eu vou escolher o Morelos. Vixe, esse eu tô curioso, mas não vai contar porque foi ano passado. Tem que ser um jogador que foi contratado esse, esse ano. Esse ano, pô, vou colocar... pode ser o Guilherme. Boa! Onde você coloca o Guilherme? Escreve pra gente. Eu vou colocar o Guilherme e não deu muito certo, porque ele ajuda bastante na defensiva e bem na ofensiva também. Escreve aí pra nós. Pode Se a letra for feia, vai ter que viver com isso. Vou escrever de letra de, de cursiva mesmo. É claro que a caneta começou a falhar porque tá chovendo, mas tudo bem, daqui a pouco a gente corrige. Terceiro camarada aqui que vai colocar um nome na lousa, quer dizer, não vai, porque as canetas deram pau, a gente vai ser bem honesto, choveu um pingo, as canetas morreram, é o Thiago. Thiago, você vai escolher o um nome e apontar onde você colocaria, depois na edição a gente bota o nome. Quem você quer dos contratados esse ano no Santos? Quero o Gil, deu muito certo, Gil. Argumente. O Mano Brau falou, caiu como um manto. Ele tá perfeito, vai fazer o gol do título. Olha, eu não sei se vai fazer o gol do título, por mim tudo bem, mas se o Mano Brau falou, a gente baixa a orelha e aceita, certo? É isso aí. Tá certo, é isso aí. Mano Brau tá certo, Santos, sempre Santos. É isso. Quarto torcedor que vai escolher um dos contratados esse ano e colocar na nossa tabelinha. Que jogador que chegou esse ano você quer analisar? Rainer, Fábio, o Rainer já foi, tem que escolher outro. Não pode nem ele, nem o Guilherme, nem o Gil no momento. É, Otero. Otero, Fábio, onde você colocaria o Otero aqui? Deu muito certo. Por quê? Toda vez que ele entra, o Santos desenvolve um bom futebol. Fez um gol, um gol decisivo. Merece titularidade, então. Merece, merece. Então tá bom, o Otero também deu muito certo. O povo está muito positivo aqui, é eu quero um corneta. Vem alguém corneta aqui. Fábio, Igor e Arthur. A família qual o sobrenome? Bernardo. A família Bernardo. Cada um vai escolher um jogador, então. Vamos, vamos dar chance para todo mundo. Primeiro, o Igor. Igor, que jogador você quer falar? Fala do Juliano. Juliano, difícil, hein? Quero ver, então. Qual parte você colocaria aqui? Colocaria, acho que deu muito certo, embora ele tenha tido poucos jogos com a camisa do Santos, mas eu acho que ele deu muito certo quando ele jogou, fez gol, deu assistência. Muito melhor que o outro projeto de meia que a gente tinha no passado. Gosto de quem corneta. Até agora cinco que deram muito certo. Parece que o Santos é o líder geral do Paulista, é quase, é o segundo. Meu caro, outro jogador, já falei o quais não podem. Escolhe um e qual lugar você o colocaria. Escolho o Gil. Gil já foi. Gil já foi. Então vamos de. Aderlan. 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 Aderlan assim, é um jogador que não compromete, eu coloco ele no mais ou menos, só que ele é um jogador que ele não compromete o, o, o esquema, né? Não, ele é muito melhor que os laterais que a gente tinha no ano passado, só que ele ainda precisa mostrar um pouquinho mais e render um pouquinho mais para deixar o lugar dele lá no, no time titular garantido. E levar a gente aí para as finais pro Mata-Mata e pro brasileiro da Série B aí. Finalmente alguém colocou alguém no mais ou menos, por enquanto, tem nenhum péssimo ideia. Será que o Arthur vai colocar, Arthur? Que jogador você quer comentar? E aí, e agora? Ó, oh, eu vou te dar uma dica. Posso te dar uma dica? Vou dar uma dica então. Comenta do Jorge. Hum, Sabe, já então foi embora. O Jorge já foi até dispensado. Péssima ideia. É, péssima é. se. Se péssima ideia. Porque, Para ser uma péssima ideia... É, não tenha jogado muito bem. O time não, não teve muita. Né? É, não se esforçou muito. Tá fora de forma. É. E jogadores que não são péssima ideia, que não tem muito talento nisso, é, acho que são dispensados do clube. A análise precisa. A gente nunca fez uma análise tão boa na, no Resenha Santos. Muito obrigado, família Bernardo. Valeu. Cauã, você pode escolher para analisar e colocar na nossa tabela entre bigode, pituca, João Schmidt, Marcelinho, Pedrinho ou Casares. Quem você escolhe? É... João Schmidt deu muito certo Não, Só um? Então João Schmidt, por quê? Pô, ele tem tomado Meio de campo, é um jogador que sabe distribuir a bola Eu acho ele muito bem na marcação também Sem um muito bom, muito bom, muito bom Outro dia eu participei do Esporte por Esporte, concorrência E a menina que trabalha lá, que eu esqueci o nome, a Clara É Clara, né? Falou que ele lembra o Messi Você concorda? Pô, claramente, muito bom jogador É até melhor que o Messi Em algumas ocasiões, assim Um Messi muito inferior a ele Preciso, eu gostei muito da análise do campo. Muito obrigado, Valeu, muito obrigado. O Márcio vai falar do. Casares. Onde você coloca o Casares na nossa tabela? Mais ou menos. Como é que é? Mais ou menos. Por quê? Ah, porque até agora ele só teve uns lampejos, ainda não demonstrou a técnica que ele tinha no Atlético Mineiro. E pode melhorar, né? Apesar das lesões. Então, nem ruim, nem bom. Nem ruim, nem bom, mais ou menos. Concordo com o Márcio. Muito obrigado, Jogo. Valeu. Eduardo, quem você escolhe pra gente? Diego Pituca. Quero ver, onde você coloca o Pituca? É, deu muito certo, eu sinto que tipo, ele tem uma. demonstra mais vontade do que o elenco do ano passado. Eu sinto que ele dá mais classe pro meio de campo. Eu, eu vejo um com mais criatividade o meio de campo do Santos. E eu fico até mais feliz vendo o meio de campo do Santos jogar. O que importa é a felicidade, tô errado? Não. Não. Não é isso. O que importa é ser feliz. Muito obrigado, meu jovem. Carlos escolheu o. Pedrinho. Onde que o Pedrinho vai? Tô curioso. Péssima ideia. Péssima ideia? Por quê? A gente tá sem ponta, cara. Desde a saída do Soteldinho, a gente não tá correspondendo. Tá muito fraco. Eu fui contra a contratação, esperei, né? Mas até agora não vingou. Eu acho que não vai vingar. O que, que falta ele entregar mais? Chute, drible? O que, que tá faltando na nossa visão? Os três. Os três? Os três. Não vai para cima do adversário, cara. Toca a bola de lado. Então, acho que tá faltando tudo tá faltando tudo no pedrinho. O Everton vai falar do Marcelinho é isso? Rapaz, é pra escolher aqui um desses três aqui. Tem que colocar em uma das tabelinhas aqui. Mais ou menos. O Marcelinho mais ou menos? mais ou menos? Tô curioso, conta pra gente. Mais ou menos. Você dá uma melhoradinha, acertar um pouquinho mais no espaço ali. Corre meio torto, mas ainda vai. Acho que vai dar muito certo. Dar muito vem certo. cá vem cá. Corre meio torto. Por quê? É. Ah, é o jeito dele correr né. <laughs> É esse tipo de análise que eu quero, mas vai dar certo. Vai dar certo, vai dar certo. já fé. Gostei do Everton, valeu. O Kennedy é o último a comentar aqui na Porta da Vila e só sobrou o William Bigode, que tá fora do Paulista, né? mas até aqui, onde você colocaria ele? Ah, irmão, mais ou menos. Por quê? É, o desempenho dele não vem sendo muito, assim, muito influente, não, no Santos, mas ele ajuda muito, é uma pessoa com experiência. Acredito que a força de vontade dele tá fazendo ele chegar nesse mais ou menos aí. Falta um pouquinho pra chegar, não deu, não deu muito certo. Então a lesão dele é ruim pro Santos. É, a gente podia colocar ele como uma pessoa que agregava bastante aí no elenco. Pelo menos em questão de experiência ali e ajudar bastante a molecada no decorrer aí do Mata-Mata. Então é isso, a torcida Santista escolheu na nossa tabelinha que jogadores deram muito certo até aqui, foram mais ou menos, ou foram uma péssima ideia. Agradecimento especial ao Eduardo Jardim, a quem editar a matéria e colocar o nome de forma virtual na tabela certa. Obrigado, Caneta e obrigado, chuva. E a ele! Bruno Lima, que homem maravilhoso. Muito obrigado por ser o nosso garoto da tabela. Muito obrigado a você por me convidar. Pra... Estou honrado com essa participação. Quem tem saudade de Bruno Lima, coloca o F no chat. Tchau. Programa Resenha Santista. Oferecimento. Andy futebol bem um bet. Ah, divertida a matéria. Gostei, eu gostei lutei. de gravá-la. É, para quem não pegou a referência da Clara do Esporte por Esporte, recomendo o programa de quarta passada. Um épico. Eu estava lá. Parabéns para o Léo NP, que está no chat pedindo aquele parabéns. Um abraço, meu jovem. Parece que foi ontem, Matheus. Não, hoje, né? Foi ontem, parabéns atrasado, o Léo mais estadado, parabéns. E algumas mensagens aqui. Ah, tem a foto, né? Quando você puder botar a foto, me avisa, inclusive. Só antes, o Mário Basílio fala assim, amanhã, quarta-feira, começa a venda dos ingressos. A renda de domingo será dividida com a portuguesa? Sim. O Santos vai aumentar o valor dos ingressos para compensar a redução da arrecadação? Sim. Não teremos valor popular, como você perguntou. Já aumentou, o Santos já, já anunciou que será caro. Anunciou não, né? Já apuraram que será começa caro. A... Mas começa amanhã, 10 horas da matina, para ser. Começa sócios. amanhã, né, Avenida? Isso. Exatamente. Ah, foi o ele falou, quarta-feira. Né? Ah, é, é dividida e vai ser mais caro. É, tem a foto? Pode colocar a foto, por favor. Boa. Este aí, essa foto é velha, né? É do dia que o Neymar veio, mas eu tenho tanta mensagem que eu me perco, às vezes eu consigo recuperar. É do Thiago Alcântara, que inclusive mandou. Eu vi a foto, porque ele mandou ontem, né? O Karilho participando lá da concorrência, o programa Quisica Aí eu vi a foto do Thiago. Obrigado, Tiago. Um abraço. Mais mensagens, o Pedrinho e Yoshimato. Vocês acham que o Cariri considera uma formação com Morelos mais furte ou outro par de atacantes? Ou ele deve seguir no sistema de centroavante de dois pontos? Eu acho que ele vai seguir, mas no desespero no 4-2-4 não tem mais o bigode, então pode aparecer, né? Eu acho que ele vai seguir no mesmo esquema que a gente já estava falando. que Eu acredito que ele, ele possa até usar o esquema que você falou que era perfeito, que é Guilherme Otero e Furte. Ah, sim, não, perfeito não. Calma. Ideal. É. Ideal, vamos do ideal. Acho que ele vai nesse esquema, não, acho que ele. Mas pode ser que no menos desespero ele use essa, isso como oportunidade. Mas acho que ele vai no, no tirar O Carlos Nunes mandou uma mensagem, mas ele mandou uma mensagem igual a outra que já está em interação, Carlos. Então daqui a pouco a gente comenta. É. O que, que é essa aqui? Essa aqui não dá pra ler. O pessoal Eita. brincando que o cara de falou ontem que vão chegar três contratações pra Série B. Uhum. Aí o pessoal falou: cara, Carabarral, Natan e Lucas Pires, né? Que voltam de, <laughs> de, de empréstimo. É, quem tiver mensagem aí, por favor, eu estou caçando outras aqui. Vou fuxicar. O Do Zé falou que. Muito fa fantástico o tripé humano, dei muita risada, Incrível, é. muito um abraço pro Bruno, inclusive, muito obrigado pela paciência e pela ajuda. Que ajuda. É. É, o Paulo Roberto falou que. Péssima ideia do rapaz citar o nome do anão cachaceiro. Que isso? Calma aí, <laughs> calma aí. É, não jogou nada aqui, ajudou na queda do Santos que nunca mais usa a nossa camisa. Muita ficou, ficou, gente ficou mandando bravo, bravo. F no chat. Um beijo pro Bruno Lima Boa, Muita F. Chat, gente. mandou o F no chat, muito obrigado. F só do resenha, né, que o Bruno saiu daqui. O Bruno está vivíssimo, sendo um tripé. Humano. <laughs> Maravilhoso. 10 segundos, o Bruno publicou uma matéria interessante. Ele fala que a portuguesa tem um estilo de jogo truculento. Durante a semana a gente fala sobre isso. Chama Resenha Santista, oferecimento Andi Futebol. b Be um Segundo bloco do Resenha Santista no ar, para quem é, tá vendo na TV, espero que tenha gostado da matéria e um abraço pro Bruno Lima, porque a sogra do Bruno Lima nos assiste na TV. Então um abraço para ela também. Viu que o Bruno foi um tripé humano segurando a nossa louzinha. E obrigado ao Matheus pela edição, colocou já que a tecnologia falhou, colocou na tecnologia que não falhou virtualmente os nomes, as imagens dos jogadores que o público analisou lá na porta da Vila. Antifutebol, lá no Praia Mar, lá no Brisamar, você encontra o material esportivo que você quiser, de sua preferência, qualquer esporte da academia da Gabi ao nosso futebolzinho passando, sei lá, por Squash tem lá na Andi Futebol e se você tem dúvida e não quer perder a viagem, liga lá, ó, 13992047944 ou manda aquela DM, a mensagem no Instagram em arroba Temos muitas interações hoje pautando aquele programa de terça que é sempre difícil, mas vocês nos salvam. O Augusto Prieto mandou a seguinte pergunta, com a possível volta do Giuliano para o mata-mata, como se tem noticiado, será que ele vem para ser titular? Ou reserva a falta de ritmo de jogo não atrapalharia uma titularidade? Esse é o jogo para vocês. Eu acredito que ele entre titular, mas não sei se concordo com essa ideia. Por mais que seja muito necessário a volta dele. Acho que é muito arriscado colocar o Juliano de forma tão fria em um jogo tão importante. Então seria bom, não sei se começar jogando, né? Acho que assim, vai acabar sendo isso, mas não sei se é o ideal. E foi um plano. Um tra... O Santos praticamente traçou esse plano pro Juliano, né? Vamos segurar ele nessa semana, não vamos deixar ele treinando com o grupo, aí nessa semana ele volta, pelo visto, né? Ontem, pelo que eu apurei, ele não treinou com o grupo, mas foi reapresentação. Ah, é mas foi reapresentação. Eu não, não quero saber, tem que treinar todo dia, Gabriela. Então, eu vou descobrir hoje tá se ele é, vai treinar com o Santos, com grupo, problema. porque se não treinar com o grupo, a gente começa a estranhar e de fato ele vai é, ganhar minutos ao longo do jogo. Mas complicado, né? Foi uma, uma opção que o Santos. Pegou aí para deixar o Juliano quietinho E ter ele 100% em um jogo importante Mas eu também levo muito em consideração Essa parte de ritmo de jogo De um jogo muito quente E comprar um atleta muito frio Eu também não colocaria ele como titular, não Acho que, apesar de sentir Muita falta dele é, Os primeiros três jogos foram é, Dois bem... jogos? Três, Algumas. ele jogou contra Botafogo E Ponte, Ponte e Palmeiras Ah, mas o Palmeiras ele <laughs> Três segundos em campo, é isso que eu quis dizer foi só esses, esses três, né? Foi só esses três, né? É, enfim, eu, apesar de, de terem sido principalmente os dois primeiros, né, é, melhores, também acho estranho ele ficar tanto tempo fora e depois já voltar no mata-mata. É que eu co acabaria colocando ele para jogar no segundo tempo, porque se o Santos avança para uma semifinal, aí ele chegar sem ritmo, não é pior ainda? Né? Então, de repente, alguns minutos contra a Portuguesa. É, mas também não colocaria como titular, não. A não ser que, se, se, como a Gabi falou, se ela apurar que ele treinar a semana é. inteira, ele fala, tá voando. Aí então, beleza, né? Está voando fisicamente. É que eu acho difícil se só... Se tá fisicamente, tava jogando, né? Então, é, eu acho o difícil. Eu ia é. falar isso. Eu acho difícil de uma semana pra outra ele tá voando fisicamente. Então, cara, sei lá. Cara, preocupou né? muito a ausência dele no jogo treino. Pra mim não faz sentido Sim. isso, Sim. cara. Mas tá, vamos apurar aí ao longo da semana pra ver o que, que rola. Segunda interação, esta é de quem? Esse sou eu. No caso. Ah, é a interação é do George, que é lá de Várzea Grande, no Mato Grosso. Digo, o Edu adorou essa interação. <laughs> Digamos que nas quartas de final o Santos esteja vencendo de 3 a 0 no primeiro <laughs> tempo. Deus te ouça, Jorge. O capitão Jack Pepe Carilli vai colocar o brasão no segundo tempo. Faltou é a má interrogação. Má pergunta... É uma perguntinha ali, tem uma interrogação. Mal minha Eu duvido, mas eu jogo pra vocês. Eu acho que não faz. Se ele de fato Dá, é o, c... Pedro... não faz, tem, assim, o cara precisa jogar em algum momento da vida, né? Não, não vai ser um mata-mata. Mata. Então, eu não Nossa. vejo isso acontecendo. Por quê? Se ele começar com o João Paulo, mudar o goleiro no intervalo vai deixar o João Paulo muito exposto. Não, vamos lá. Não precisa fazer no um intervalo. Eu vou exagerar aqui. Exagere. Vamos falar que eu estou sendo soberbo de novo. Olha, no passado foi 4x0. Então, vamos dizer que Santos 4 a 0 com 20 minutos de segundo tempo. Ele faz... Cara, eu acho muito inviável. Eu mas acho eu que é mais fácil, eu, um eu acho mais fácil ele se substituir do banco de reservas do que trocar o João Paulo pelo Brasil. Eu de verdade. Não acho, não acho. Mas assim, eu adoraria ver isso. Mas. Eu queria ver o Brasil acho em ação. Repetindo, muita gente me chamando para Me chamando, não, né, necessariamente. Eu, eu, eu indo apurar e necessariamente ouvindo sobre o Brasil. Que ele tá muito bem. Muito, muito, muito bem. Então eu queria muito ver ele em ação. Mas nesse, né, nessa situação que foi colocada no comentário, eu acho inviável. Mas. Brasileirão tá batendo na porta, né? Então. Vai que. brasileirinho, nesse caso. É. O Dório Jardim também, acho que não. Eu sei que adorou assim. Não, casa. Eu, eu já falei. Eu achei mais fácil. o Carilli peros? chamar. Não, então e vamos mudar. Vamos <laughs> polemizar. Santos, um, Luz a um. 48 do <laughs> segundo tempo. Santos não fez cinco substituições. Pepe Carilli vira pro banco. Colo o Morelos já vai ter entrado. Patati também. <laughs> Coloca o Marcelinho. Noronha, Não, o Não, Noronha. Ou coloca o Brasão pra pegar pênalti. Mas então, o Brasil é pegador de pênalti? Eu não sei, eu tô levantando. <laughs> minha tem... é levantar polêmica. Não, eu, ponto... eu sei, mas eu tô, eu tô levantando outro. É o Brasil é pegador de não pênalti, sei, não eu não sei. sei. O ponto é nem ser o Brasil o pegador de pênalti. É quem sabe quem não pega pênalti. Ah, entendeu? Porque... Acho que é isso que ele tá. É nesse ponto que ele tá batendo, entendeu? E aí, vem aí um. Porque eu não sei o que aconteceria. Né? Eu acho muito difícil não, também. Eu acho que não muito difícil mesmo. Muito difícil mesmo. E deixando Repite. claro que eu, eu que acho... quero, tá? Porque, por exemplo, eu tenho certeza, apesar de eu discordar e achar que você tem que ser profissional, que o João Paulo sentiria. Não, e o Brasil também. Imagina você entrar só pra pegar pelo, a pressão que vai ser só ah, a estreia. Na Copa estreia. De 2014 todo mundo lembra que deu certo, né? No caso do Holanda. Mas eu acho que no caso do João Paulo em específico, internamente seria um drama que o Santos não tá disposto a, ah, a passar, uhum. Enfim, acho que eu. Gostei não vai dessa acontecer. interação. Essa era a pergunta que o Carlos, no intervalo, tinha mandado, igual, por isso que eu não coloquei Carlos, já, o Jorge já tinha mandado, mas um abraço para ambos. Terceira interação, vamos ver de quem é, é do Vinícius Miquelino, lá de Curitiba, no Paraná. Supondo que a gente chegue em uma final com o Palmeiras e que por um milagre a gente vença, acham que esse título cobre um pouco da ferida dos últimos três anos? Não. Próxima interação eu <laughs> deixo para vocês, mas não é resposta não. Eu tô lendo, calma aí, fica à vontade. Cobriu um pouco, só acho que no dia, né? No dia. A noite do divertido. A noite, vai Vai fazer uma festa no dia seguinte. Se a gente ganhar e for no Allianz, afinal, eu e você estaremos lá se tudo der certo. A gente desce junto com ônibus. A hora que eu bater o ponto. Não, não é essa a questão. A esquece. A pergunta é só se a gente desce a serra junto com o ônibus, você está de Não sei. A hora que bater o ponto. Se isso acontecer, a hora que eu bater o ponto, esquece. Eu quero, cara. Não sei nem se eu consigo chegar aqui no seguinte. É isso que eu ia falar. Eu quero ver porque assim se a final for contra o Palmeiras vai ser no Allianz. Santos campeão Eduardo Jardim você grita gol na tribuna de imprensa não pode né é então, perfeito pode. profissional não acabou, pode. O <laughs> acabou o jogo acabou o jogo tem que tomar cuidado para não apanhar ah, é primeiramente isso <laughs> segundo você tenta entrar no campo para festa troféu e tudo mais ah sim. Aí é complicado né é que eles não deixam, só pra falar pro pessoal, não deixam é, a gente entrar no campo, zonas, nem, né? nem depois do jogo. Isso. No máximo a gente pode ir na beirada ali, uma hora, ali, duas horas, uma é, hora não, depois. É, no gramado, na beira. É, não, no, no gramado, não pode de forma alguma. Pode entrar ali na beirada depois de uma hora, uma hora Sim. e pouca do jogo. Sei lá, né? Dá pra ah, ver, dá curioso, pra né? ver, né? É só é um dá pra tentar fazer, né? pô, a gente precisa fazer umas imagens aqui, né? Tal. É, eu Mas, é embora. mensagens e mensagens mandadas, a gente fura a bolha. Devaneios. Quarta e última interação do YouTube daqui a pouco a gente coloca a do Instagram o Carlos Silva de Pinhais também no Paraná depois do início da temporada pelo país e da primeira fase do Campeonato Paulista onde estão a maioria dos adversários da B o prognóstico continua sendo positivo para o título acesso tem que subir não importa o prognóstico é subir ah. sei lá quem tá bem quem tá tal tem que subir apenas a eu também acho tem que tem que buscar o acesso Claro e, e independente dos adversários estarem bem Agora, falando sobre os adversários, tem alguns bem, né, realmente, tem. mas é, acho que só dá para a gente ter um, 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 uma noção real do nível quando chegar um é, campeonato porque, mais fácil, por porque o campeonato Amazonas, é, eu falo, o Amazonas, o Amazonas é... tá muito bem, mas quem o Amazonas enfrenta? né? Tipo, tem esse ponto. Aí a gente vê, é, deixa eu pensar, o Mirassol fez uma boa campanha, uma campanha mediana, é, é, mas o Carassol Mirassol mediana. enfrentou adversários bem mais difíceis Pode do que o Amazonas. O fez uma boa campanha, o Camisa 10 titular já não vai jogar que é o Roma. Pois é. Então, é, eu ia falar só do Mirassol, porque aí... Por Perdeu o um lateral. Também, é, mas o nível de enfrentamento do Mirassol é muito maior do que o Amazonas, então aí, aí você tem que pesar, né? O Ituano que... tá uma porcaria, com todo respeito, foi rebaixado. Vai mudar o elenco? O Novo Horizontino ano passado, né? Ano retrasado. Cai Caiu na A2 e Paulista, quase, quase sobe, sobe na, na B. B, na B. É. Porque mudou algumas peças, enfim, é, é muito. É, o futebol brasileiro é muito dinâmico, né? Mas a gente tem sim adversários. Bom, o esporte tá bem também. Né? Eu até fui procurar o é. Brusque, eu só lembrei. Brusque o Havaí, né? Que estão na B. Eles então, empataram a partida de ida das quartas de final. Só que o é. Brusque empatou em casa contra o Marcílio Dias. O, o Vila Nova passou para a semifinal do Goiânia. O, o, o Goiás foi eliminado. Então, é. assim, né, tipo, é bem, bem relativo. Depende né? muito. É muita coisa. O Cruzeiro coisa. no ano que foi rebaixado, né? Foi campeão mineiro. Essa, no, o no, estado, ah, no ano que caiu, é. O estadual é, é um parâmetro muito baixo, né? Bem difícil fazer essa comparação. É alguém? Mais? Uma coisa? Ah. Show. É, a TV <laughs> brasileira. Apenas gosta a... de palavras sucintas. A gente perguntou no Instagram ontem o seguinte. Qual foi o melhor jogador do Santos na primeira fase, para vocês torcedores, e qual foi o melhor jogador na primeira fase entre os contratados? E eu gostei muito que teve gente que respondeu um jogador contratado como o melhor jogador geral, mas um outro entre os contratados. E aí o gráfico ficou diferente. Porque se o Otero, por exemplo, foi o melhor no geral... Ele não foi melhor que o Schmidt? Como é que você votou no Schmidt para ele ser o melhor dos contratados? Achei curiosíssimo, mas por mim tudo bem, eu gosto da bagunça. Vamos colocar o primeiro gráfico aí na tela da interação. O melhor contratado para vocês foi o João Schmidt, com 48%, 46% e o Otero com 26. É isso ou errei? Porque assim, o número preto parece tá, parece 46, é 46%. O Otero é 28. O Otero, o Otero é 28. É 46 e 28, perfeito. O Gil teve 12%, Pituc e Rainer é, 5% e o Guilherme 2% dos votos. É isso? Ou eu errei é, não, o é isso, Os números pequenininhos ali. Uhum. Me pegam. Então, João Schmidt, para vocês, foi o melhor contratado. Agora o melhor geral. Que é o outro gráfico. Nossa, é, eu falar. O outro abre, gráfico. Abre, abre tudo, Matheus. Melhor jogador da primeira fase. Eu não sei porque colocaram segunda fase ali, mas tudo bem, vamos lá. João Schmidt, 44%, Otero, 28%, ou 26, 26% de novo. É impossível. Agora né, 26%, 26 confundimos isso. O Gil né? ficou em terceiro, o Pituca em quarto. Um empate em quinto lugar entre Guilherme, Furt, Joaquim e Rainer. E o Juliano ainda teve um votinho como melhor jogador da primeira fase para o Santos, apesar de atuado, só ter atuado é, três partidas, duas partidas, mais uns minutinhos. Concordam? O João Schmidt foi o melhor do Santos na primeira fase? Eu votei no João ontem, então eu concordo. Hum, tô eu pensando, pensando entrar, né? tô pensando, mas talvez, acho que sim, acho que sim, vai. Melhor, melhor jogador. Só que. É engraçado que no dia lá. Foi no dia da matéria que a gente falou? Do, dos contratados que eu falei? Ah, acho que foi o Pituca o melhor contratada. Uhum. Então tô acompanhando o pessoal, votando é em um e é votando em outro. É verdade. Mas, sei lá, acho que também. Aquilo, o João Schmidt entra muito na questão da surpresa, né? De, Sim. Talvez a gente não esperasse que ele fosse tão bem e tal, mas. É, eu também acompanha acompanha o pessoal sim Vamos eu estou estou com os amigos também que votaram no João acho que como o Edu falou foi uma aposta que surpreendeu em muitos sentidos foi a indicação do Carille e veio para o um mal meio campo né o Rincon desbancou o Rincon, gente o Rincon tava é, titular na no final da reta final do ano passado e chegou desbancando o Rincon, então merece o título de melhor jogador da primeira fase e é geral na minha opinião então estou com vocês fica o por muito tempo por favor como eu disse Carille que queria ele por muitos anos aqui fica o por muito tempo Calma. É, o torcedor <laughs> se empolga com três meses de futebol, chega no oitavo, o cara vira o doide. Eu tenho muito medo disso. Meu Deus. Mas tá bom. Sempre lembrando que essas interações são feitas no Instagram também, no Resenha, essas que viram gráfico, enquetes lá na Caixinha, para quem sabe como é o Instagram. É Resenha Santista Underline oficial. no siga lá e participe. Hoje teve muito voto. Eu quase morri de tanto contar voto, porque eu conto na mão no manual, foi, foi difícil. Mas muito obrigado. Continuem crescendo lá a quantidade. A gente vai pro intervalo, daqui a pouco a gente volta. Programa Resenha Santista, oferecimento Andy Futebol. B1Bet estamos de volta. Quem tiver estamos... mensagem aí pode ler. Quem não tiver, tá, me avise e do... aí não leia. É, o William Belisário pediu pra eu mostrar a foto. William, essa foto vai ficar para amanhã, tá? Tô tá tirando um print agora. Como eu só vi agora, não dá tempo de mandar pro Matheus aqui, mas eu mando amanhã. O Lineker Sá sobre o Brasão. Pesquisei alguns vídeos e não vi nada demais, mas me parece ser um pegador de pênaltis. Olha, Lineker, eu não sei que vídeos você viu dele pegando pênalti, mas assim, no profissional ele teve sete jogos na vida e não teve pênalti contra. Então, ah. realmente não sei. É, me ajudem aí, gente. Tem um o intervalo. O Demevaldo Miranda falou: eu gostei do dia e o horário do jogo. Ele é de Araçatuba São Paulo, então tá vendo? É ele claro, provavelmente vai, sem, pessoal, vai assistir né? de casa e pra ele foi, foi um bom horário. O que mais que temos aqui? Calma aí, calma aí, calma aí. Tem uma coisa aí, Tem uma erro. mensagem do Ederson de ontem, ainda falando das notas, né? É, foi do, óbvio no pós-jogo. Então, Felipe de nota 0, Casares nota 7, a frieza na cara do gol. O Luiz Dias mãe, não teve demais, contra não... o City. Isso é Olha... <laughs> Aliás, o Tomás Rosolino, amigo meu, ele trabalha no Eu site do Corinthians. Eu vi essa interação de vocês. Ele falou, parece que o jogador não dribla mais o goleiro, né? E assim, Mas... o Casares fez o gol, tá tudo bem. Mas esse lance do Luiz Dias foi muito isso, né? Dribla o goleiro, meu filho, Mas faz tu alguma viu? coisa. Ontem o Mudrick driblando o goleiro do Newcastle, o não, e do não, é um... não, então, o Não, não, aí eu, assim. eu vou É só pra, pra exemplificar. Ele dá um drible mais curto e puxa pro lado. O Mudrick é um cara muito mais habilidoso. O Luiz Dias também é um cara habilidoso que poderia ser. fazer isso aí. Eu acho que tem alguns fatores e eu, um deles é uma... É que sei lá, eu acho, às vezes eu falo isso e muita gente não concorda, muita gente, gente concorda. que eu já con conversei Sim, assim. Isso. É que o nível técnico do futebol em geral caiu, né? Acho que nos últimos tempos. Eu, é, eu acho que o nível caiu, o nível técnico dos jogadores, é, principalmente os jogadores que não são os craques, mas os bons jogadores, caiu muito. É, é claro que você não vai questionar a qualidade do Neymar, do, enfim, desses caras assim, mas os bons jogadores caiu muito. E os goleiros evoluíram. Então acho que os goleiros saem muito melhor do gol também. Ou é... o Darwin Nunes tentou driblar o Ederson domingo e tomou uma bica na então, eu, eu, Não na parte mas... da agressão, mas eu ia chegar nessa não, parte. Não, eu achei agressão, só achei que... Ah, não, violenta, falta violenta. Só achei o que ele é que se ferrou no das É, o Ederson, machucou. Perdão. É... Tem a questão da explosão dos goleiros. Hoje o jogo é muito mais físico. Então. Por exemplo, quase uhum. não tem gol de falta, porque Pega os gols de falta dos anos Sim. 80, 90, o goleiro ficava assim. Passando. Hoje o cara explode, pega a bola, é muito mais difícil. Então, pra driblar, também tem isso, né? Talvez o goleiro explode melhor e, e, e consiga alcançar a bola, enfim, não sei. É, eu fiquei meio abalado aqui, porque eu vou abrir as mensagens que recebo. E aí eu abro o Instagram e tem um perfil fazendo propaganda de um ovo de salmão. E eu tô assim. Perdão? O que raios eu estou vendo. De Páscoa? Cara, é um ovo de salmão. É, eu espero que não seja um ovo eu, de chocolate. Eu, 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 enquanto a gente volta, eu vou mostrar pra Gabi aqui. Não, não é de chocolate. Mas eu tô tri... Programa Resenha Santista. Oferecimento. Andi Futebol. b Terceiro bloco do Resenha Santista no ar. Hoje tem Champions League, Eduardo Jardim. Quais jogos? Então já aproveita, entra na B1Bet e confia no que eu vou falar agora. Vem comigo, ó. Vem Vai comigo. que, que tá na fase. Tá tá vai. Eu que ele tá aqui. Aqui, ó, no QR Code. Barcelona, Barcelona e Nápoles foi 1 a 1, 1 a ainda. 1. Hoje o Nápoles passa nos pênaltis. Pode apostar na Bembet. Ah, o Arsenal, po Arsenal e Porto, o Arsenal perdeu em Portugal. Isso. Galeno, convocado, convocado para Galeno vai meter dois no Emirates hoje. Um abraço para os meus amigos que sabe Deus porque torcem para o Arsenal. Péssimas escolhas da vida. Thierry Henry. Não, meus amigos mesmo. São pessoas eu sei, que eu conheço. Thierry, Henry. O Henry é Thierry O meu amigo? Não. pô, por ah, porque é que porque eles ele jogava para o Arsenal? Não, pelo não, pelo por Beckham, causa do, do Thierry Henry. Ele muito melhor que o Thierry Henry. Na b você vai apostar no Napoli? Quem era muito melhor? Napoli sempre vale. Ah, tá. Porque você que você jogo, eu falei que Não, eu não tinha escutado. O o, continua, o Henry, muito bom. Continua achando um absurdo, mas tudo bem. Você <risos> falou <risos> Beckham, é isso? Bergkamp. Ah, tá. Bergkamp. Beckham, eu entendi. Jogou no ar, um holandês. Jogava muito, mas dinheiro era mais... melhor. Não era mesmo. Essa geração de jovens, péssima. Nápoles. É... e Porto com gols do Galeno no Emirates. Pode apostar na Beombete. Ou não, você não precisa me ouvir, porque eu não sou seu pai. Obrigado, Beombete. Vamos continuar o programa de hoje. No último bloco, temos duas falas de Carille. A primeira vai aparecer na tela agora e ele quer gritar campeão. O técnico Fábio Carille. Vê boas chances do Santos brigar pelo título do Campeonato Paulista. E o treinador admitiu, o Peixe desatento. Obrigado, porque tava mesmo. Após a classificação às quartas. Lembrando que eu perguntei isso na coletiva para ele ele falou, não. Aí depois assumiu, pô, quer me queimar, Cali? tô brincando. Mas creio que o time estará à altura no momento da decisão. Aspas, vejo um time muito experiente. Um time que individualmente já conquistou muitas coisas. Tanto financeiramente, profissionalmente, mas que ainda tem sede, sabe? Os caras têm fome, vão para campo e trabalham muito. Na hora que precisar, vamos ter um time que vai dar uma resposta muito, mas muito legal. Isso não quer dizer que você ganha jogo, né? Mas estaremos muito prontos para brigar por esse título, sim, antes de começar a pensar na série B. Pensamento positivo, Eduardo Jardim. Eu gosto, nem do pensamento positivo em não si, gosto eu, do gosto do da... Da... <laughs> eu gosto da pessimismo. Eu gosto da noção da realidade, pô. Eu não gosto desse papo de a gente é coitadinho, a não gente gosto é tudo é contra todos, pô, Deteste. cara, é sério mesmo? Pô, tem um time aí que faz isso, né? Escute, não vou falar, não. Eita. Não é o Santos, é um rival. Eita. Que adora ser coitado, adora, nossa, todo mundo é contra é tão a gente. É difícil pra mim. Nossa, nós. ai meu Deus, frescura do caramba, velho. Nós chegamos no Mata-Mata, tem que brigar pra ganhar, pô. Você Realmente, sabe. o Santos não era favorito. Mas já que chegou agora, tem que lutar pra ganhar. Se Sim, não ganhar, falar, não é um absurdo. A, cara, a portuguesa tem que lutar para ser campeão paulista. Ainda é de claro, Limeira é que tem que lutar. Não, eu é. sei que é mais difícil, mas se você Sim. entrar com a mentalidade, eu sou a Inter. Somos o coitadinho, se eu Perder não, vamos de 1x0 um o Bragantino, tá bom? Não, vai lá e joga bola, pô, pô. Tem 11 contra 11 ali, pô. Não é, é, um, é um jogo, é um jogo. Até chegar à final, final são dois. Mas, pô, sei lá, cara. E aí, ou igual, vou dar um exemplo do ano passado, o Água Santa vence por 2x1 e na volta o espertão lá é expulso de forma imbecil é, tá aí fica complicado né aí o amigo quer quebrar os companheiros né enfim sim. É carilão mentalidade vencedora ai como eu gosto disso Fazia falta no Santos está eu brinquei com ele nessa pergunta é, falando se ele sentia que o Santos estava comendo pelas beiradas na tabela porque Caiu de rendimento nesses últimos jogos, né? Depois de ter feito um início muito fora da curva. Eu falei, e aí, professor, tu acha que o Santos chega na final? Comendo pelas beiradas tal? O homem ficou bravo, gente. Ele falou, comendo pelas beiradas? Não, me respeita. E aí ele veio com essa aspa quanto com, com a sede e fome do título. E me deu muita esperança, viu? Esperança no sentido de que existe uma mentalidade muito diferente das dos anos anteriores em relação a técnico elenco a própria diretoria também que tá presente nos bastidores e muita gente acompanha o time também de perto então achei isso muito positivo foi um dos destaques das primeiras matérias que vão sair vai ter mais matérias relacionadas a jogadores e tudo mais que eu fiz perguntas mais específicas sobre os jogadores também ao longo da semana mas essa se tratando do jogo contra a portuguesa é, achei muito positiva muito positiva mesmo mostra um indício de mentalidade muito muito bom é, Mostra que o time tá ainda com sede, apesar dessas oscilações que tiveram nos últimos jogos, o que eu também acho muito positivo, Como e ele colocou muito em conta também sobre as cobranças que ele faz internamente, sabe? Falou que puxa muito a orelha de jogadores por conta de atenção, tanto que ele assumiu aí falando que o Santos de fato ficou desatento depois da classificação, mas que puxou e teve uma conversa muito séria com o elenco sobre isso, também achei importante. Não tem como colocar tudo, né? Mas enfim, ao longo da semana a gente vai conversando sobre isso. Foi uma conversa muito legal. Agradeço ao Carille pelo tempo que ele teve para conversar comigo. E Dessa vez ninguém portuguesa ninguém me tirou do CT. Também. Perfeito. Mas, português. enfim, temos português aí pela frente e parece que vem coisa boa. tá bom, confio em Gabriela Brilho. Outro tópico do, do Carilho, além da fome de Só título. Só na Gabriela Brilho. No Carilli, não Carilho, não. Que isso? Calma aí, calma aí. Porém, correto. Além da fome de título, sobre a multa, o Carilho assumiu, mais uma vez, né? Que tem multa assim e que alguém tem que pagar o em Nagasaki, que eu não citava faz tempo, hein? É. Dinheiro é solução. Fábio Carilli voltou a falar é, sobre a polêmica envolvendo sua chegada ao Santos e confirmou a existência de uma multa rescisória do contrato com o glorioso time da Série B japonesa. Ciente da ação dos japoneses na FIFA, Carilli se mostrou tranquilo ao falar sobre a polêmica. O treinador revelou que foi liberado pelo Santos e por seus empresários para focar apenas no início do trabalho com o elenco. O Veveri Nagasaki alegou que Carilli ainda tinha mais um ano de contrato para cumprir. Diz ele, tem uma multa, alguém vai ter que pagar. Ha <laughs> ha e são os <zizos>. risos. Espero que não saia do meu bolso. Carilli, também esperaria no, isso aí, Carilli. É, porto, né? Garilli falou sobre isso lá no Boleiragem, o programa que zica todo mundo que vai. Por Deus, ninguém aguenta mais. Gabriela dizer... Abreiro, vai sair do bolso de quem? Espera... Não vai ser do meu e eu tenho garantia séria sobre isso e torço para que não seja do Carilli. Mas, Pô, todo meu todo respeito, Deus do céu. Eu não torço para que não seja do Carilli. Alguém tem que pagar. Não sendo do meu, eu tá, não importo nem com bom. vocês. Com todo o ah, mas na boa, acho que não deveria sair do, do bolso do Carilli, honestamente. O Santos se meteu nessa de forma meio malandra, né? De, tipo, ah, vamos apresentar ele na coletiva em dezembro, mas a gente assina em janeiro. Ha, ha, ha. Enfim, o Santos se meteu nessa e agora voltam a perguntar disso. Mas, honestamente, o Marcelo Teixeira já deu algumas entrevistas falando que esse assunto já foi dado por, por encerrado por parte do Santos, que a, o jurídico já conversou... A FIFA e o discordam é, plenamente disso. Que o jurídico já conversou, que tá nas mãos agora de sabe Deus quem. Então, eu espero que esse assunto não venha à tona, que não venha o um novo transfer bank a gente não vai pessoal disso então tomara que que isso esteja de fato encerrado mas eu não tenho se eu tenho tanta confiança do ah eu também não <laughs> inclusive eu acho que eu não torço para que saia do bolso de ninguém assim como acompanho vocês não saindo do meu paciência mas é meio que dele também né ele, não ele, tem responsabilidade sem dúvida ele sai fora e né sem se ele não quisesse ficar não tinha que ter assinado a renovação né? Ainda mais quando ele disse que já tinha. O Santos já tinha procurado ele outras vezes e tinha balançado. Então. Sim. Enfim, acho que aí é questão de. É, só de adiar o pagamento, né? Vai ter que ter um pagamento, o Santos e o Carilli vão, vão ver de novo isso. É, mas só acho que também não vai ser tão rápido assim né uhum. é, eu vi muita gente já falando ah do, do Kras, vai ter o Krasnodar e depois já vai ter esse não até esse virar um terceirão é, acho que vai demorar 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 vai assim, para o que não deixa menos grave só claro. tem que pagar mas acho que vai demorar um pouquinho se, mais você pudesse antecipar, seria bem legal ótimo. tá Santos se você tiver assistido aí Marcelo Teixeira Marcelinho, tá os amigos Fiquei aí sabendo que a TV da sala do Marcelo na Vila passa Cara, eu tenho certeza disso eu, Eu tô tenho... fazendo a informação, gente. Eu tenho certeza não é chute, disso. Não. Enfim, mas se antecipem de pra não, não ter dor não, de não cabeça. posso, vou entrar em contato. Aí Seria massa. <laughs> tá ligado. Mas enfim, se antecipem, por favor, pra evitar dor de cabeça mais pra frente, né? Junta um dinheirinho, faz mesada, faz alguma faz coisa. aí. Né? É, faz alguma coisa. Só paga, por favor, porque a gente não aguenta mais ter dor de cabeça. Com impedimentos de registro e vínculos. E, e aliás, é, é curioso como vencer um futebol esconde muita coisa, né? Se o ele por um acaso, estivesse perdendo, se nós estivesse em crise, mas esse assunto viria à tona... Todo santo dia. Sim. Tiraram o cara, não pagaram para perder. Que bom que tá vencendo, Ele Continue assim, pelo amor de Deus. Mas é, esse assunto ficou um pouco esquecido, até por essa questão de que, olha só, o time está bem. Obrigado, Carilho. Os assuntos do programa de hoje eram esses, mas como temos uns minutinhos, eu tô pegando algumas perguntas que vocês nos mandaram. Tudo perguntas bem. extras aqui, até pra gente dar voz a vocês. O Júlio, por exemplo, perguntou se tem previsão do retorno do Sandre. É, são sete meses ausente, né? Então, mais uns quatro, uhum. cinco. Tudo isso, tu acha? Então, um acho ano. que tem, uns dois. Ninguém tá voltando. Não, treinando um dois, já três. tá. Mas que jogador voltou de lesão no joelho antes de um ano? Eu acho que. Uns tá uns sendo quatro. bem raro isso. Cara. Não tô muito sendo otimista, não. Raro. Eu, sou eu mais tô mais. Aqui é o LCA também, é um bagulho que tem tantas vezes então. que tu acaba até. Não, e até, se até da segurança. voltar... Isso, o próprio cara, ele, o Jair ficou quase um ano Sim. fora. E aí, quando voltou antes, parou de novo. A Karina fala o seguinte: o ele falou que o Santos deve contratar mais uns três jogadores para a Série B, Queremos. mas não falou nada de um meia de criação. Qual vocês acham que é a posição mais carente nesse elenco? Meia de criação. Meia de criação. E ponta direita. Ele falou quais posições? Não, eu duvido. Ele não, ele falou três nomes. Só falou três ele e jogou na roda um e saiu. Hum. Pior que esse assunto. Eu vivo vasculhando, tá, amigos? Porque a gente trouxe nomes em programas claro. anteriores, eu sigo vasculhando e. Meu, esfriou, não sei te explicar. Acho que, tipo, não é, existe talvez pressa, talvez. É. Só reabre a janela dia 1 é, de abril, então. que é pré-série B, então. Acho que eles deram uma esfriadinha aí e estão olhando com mais calma o mercado, que eu acho positivo, porque os homens que saíram não animaram meus amigos os torcedores que estavam nas redes sociais, né? Então que bom que deram esse passo pra trás para reorganizar e ver o mercado de novo. Mas e, dá uma esfriada no assunto, só para dar uma satisfação para vocês, porque a gente fala muito desse assunto aqui e aí a gente para de falar é porque esfriou, tá bom? Se o senhor quiser citar a posição novamente, por favor. Eu? Meia, é. ponta direita. É... Tá roleiro, agora assim, material. não? Não, Tô não. Bem. Não sei se lateral esquerdo também, viu? Tá com o Dado? Ryan. Pensando em jogar o Ryan na direita mesmo. Eu a sua colocação. O Bradley fala, bom dia... Não, esse aí é perdedor. Bom dia, povo lindo. Quais são os erros táticos de Carille que mais repetiram? Quais os grandes acertos? O pior erro tático pra mim é o 4-2-4. Que pode cancelar, né? Por Se favor, alguém puder avisar e falar que é proibido. Anos, a pergunta eu... foi: quais erros parou, e? Proibido. E quais os grandes acertos? Um grande acerto que, pra mim, ele não tem feito mais é os laterais trabalhando por dentro. É faz verdade. tempo eu que gosto. isso não acontece, é eu acho que tinha sido um bom acerto ah, no começo da temporada. Só uma, uma pausa: a Karina, que mandou a pergunta, disse que o Carille citou que entre os três deve ter zagueiro e ponta. É, o que zagueiro indica a saída de novo? do Joaquim. Ah, é, é verdade. É. Zagueiro é por causa disso, é verdade. E ponta aí, ó. Tá Mas bem. voltando no. É, falando, desculpa, só cortei proposta. Acerto, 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 acertos. Acertos. Ah, é. Não, dos laterais trabalhando por dentro. É um que eu tinha gostado e nos últimos jogos, o Santos não tem feito isso, De fato, não. Olha, Ela perguntou de erro tático, tem gente no grupo, no grupo, ó, perdão, no chat falando o erro dele é dar chance ao nonato. Não, pode dar, quem falou, quem falou. Putz, calma aí. Wagner Sinigoy falou: dar chance ao nonato. Maior Wagner. erro dele. tô <laughs> contigo, Wagner. Falando no chat, superchat do De Souza. Quem pode pegar o Santos na semi? Palmeiras ou São Paulo. Eu não aguento mais. Santos não pode pegar o Palmeiras na semi. Não tem nenhuma conta matemática. Todos os outros times mesmo. Nenhuma chance. Pode pegar. É zero. Zero. É zero. É Santos, e Santos e Palmeiras não Palmeiras acontece na semi. Só em um Jesus eventual final. Fala, não pode. O regulamento vai não pode. vai falar não pode. O regulamento não não, não dá. Não, permite. Jesus não dá. Mas é... só em é um eventual final. Exato. Né? É. São, Paulo. Pode, São Paulo pode. São Paulo pode. Pode. Ponte, pode. Inter de Palmeiras pode. De Palmeiras cancela, pode. É que aí Palmeiras tem toda a ponte. questão lá de depende das quartas, né? Se alguém vai isso. passar com empate, se alguém passar com a vitória, porque aí continua somando. É e que a gente eu te foi. expliquei tão bonitinho ontem, né? O pessoal não assistiu. Assiste o programa de ontem que vocês vão ter mais certeza e de forma mais clara e detalhada sobre essas finais. E por fim, o Bruno Martins fala, sei que é cedo, mas já podemos falar de jogadores desse elenco que podem ser aproveitados na Série A? Não, porque é zica, Bruno. Se puder. Obrigado, Bruno. muito obrigado. <laughs> obrigado você. Quem é isso, cara? Tamo ah, junto. Tamo aí, já, aí. Tá Poxa. Olha, não sei quem mais fofo no um casal. <laughs> Como sete ontem, o senhor foi cedo assim, Fui cumprimentar, falar: tchau. Ele me abraçou, apoiou a barriga aqui em mim fez assim. Que bom. bonitinho. fomos uma dupla de saga ontem. Ah, sério? Foi bom? Foi bom? Foi. Ah, igual legal. legal. Ele, ele falou: você perguntou essa Ele falou: joguei com o Noronha hoje. Aí eu, falei, eu falei, eu Aí eu falei, sério, falei, galera. Aí, eu Tá feio? Ah, Acho moleque! Mas que bom, fico feliz que essa amizade está florescendo. Um beijo aos amigos que estão nos assistindo. Eles jogam futebol de segunda-feira, o Edu saiu vazado. Temos muitas polêmicas nos bastidores. Vou apurar pessoalmente <laughs> aqui para passar para vocês a fofoca completa amanhã. Mas beijo, Edu, se cuide, tá? Não, cuide da aí. sua cabecinha. Obrigado por não ter ido embora mais cedo do programa hoje. É, eu A gente é agradece por ter ficado até o final. Cara, né? mas que bom. Tu... Cara, é uma situação Aqui você tão é pago complicada, lá Baga, né? <laughs> é. pois é. Entendeu? Já diria um amigo meu, né? Aquele amigo grosso. É, é uma situação complicada. Os caras não, não, não. não é uma dificuldade soltar a bola, <laughs> cara. É uma o, dificuldade. O cara que não tá te assistindo porque ele é corintiano, então tá tudo bem. Pô, cara, mas. É difícil, cara, toca a bola, cara. toca a bola, <laughs> não precisa ser pra mim, pode ser pra outro, mas toca a bola, é, sabe, o futebol tiro. é, tem que olhar pros outros lados, não é só aqui olhar pro gol. Mas cara. curiosidade, quando o meu time ganha após você sair, né, tinha três de fora, o time do Edu perdeu, saiu o Edu, e os caras, estão reclamou, <risos> <risos> aí a gente ganhou o jogo seguinte. Quer dizer, é. justiça não existe. Eu. Exatamente. E, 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 e. não fala isso. Eu. Você chamou o Bradley Cooper de perdedor só para completar? Nossa, eu tenho <laughs> sete indicações e perdeu e todas. A gente, mas o que a gente discutiu sábado? Eu, você e o Murilo indo pra padaria. Qual parte? Da, da questão das Olimpíadas. Não, a Olimpíada não tem medalha. O Oscar não tem prata e bronze, mas, amigo. Então, Na Olimpíada tem. É o que eu falei, para mim o cara perdeu não que ele seja um perdedor, mas, tipo assim, segundo e último, perdeu do mesmo jeito. Não tem rebaixamento? O último na Olimpíada não leva medalha de prata. Então, Isso mas aí eu perguntei para os dois. Volta aqui, Matheus. Obrigado. Eu perguntei para os dois se tem um medalhista de prata. Nenhum dos dois sabia. Como não sabia? Eu citei vários. Que vários? Foi Primeiro, todos casa. de futebol. O Brasil tem várias pratas. Ah, mas eu fui que não Segundo, por vale. exemplo, o vale. Cielo tem... Não, ele tem branco. Mas você não falou. Né? Tem. Ah, mas era da tá, tá, de... <laughs> de... <No risos> <no risos> entendeu? Tem vários pratos no Brasil. Tá tem o vôlei você de praia. Era só o chato, galera? Sem querer desmerecer quem foi lá ganhar medalha, tá? Pelo Já amor de Deus. Né? Já desmerecendo. Tá Óbvio. Ah, Deus, vem pra mim. To... As carreiras deles são vem todas as melhores pra mim. Melhores vem pra mim. Esquece ele. Tchau, acabou. Até mais. Programa Resenha Santista. Oferecimento. Ande Futebol. Be um bet.